Eu sou Ivânia Cavalcante, faço parte do grupo Ciclo Vida, que tem atividade na busca de uma nova relação com a Terra. E também vivemos essa energia na nova relação com a Terra. Ela é alimentada pela vivência com as crianças, os adolescentes e os jovens. E a gente está aqui localizado no sertão de Pentecostes, no assentamento Barra do Leme. E é um sertão de uma região chamada semiárida, que eu não acho, mas a Caatinga, né? Esse bioma tão... Esse bioma tão gostoso, de tanta diversidade que já houve, da fauna e da flora. E a gente busca recuperar, nesse ciclo natural da vida, recuperar todos os ciclos naturais. Há mais de 5 anos que surgiu a ideia da Cozinha da Horta. Desde quando nós chegamos aqui, começamos a trabalhar com o sistema agroflorestal, né, da agricultura agroecológica e sustentável, então a ideia da cozinha já veio junto. A gente está fazendo, está plantando, está colhendo e ao mesmo tempo já está comendo dentro da própria horta, se alimentando da alimentação viva, né? Essa que dá vida e essa que dá saúde. Então, eu acho que a agroecologia é trabalhar uma relação com a terra de respeito. E a partir do momento que eu me convenci disso, a gente começou a trabalhar junto com o Inácio e a Ivane. Desde que assim, a gente começou nas apresentações, nas formações sobre a agroecologia. É tentando, né? Desde o começo, tentando dar continuidade a esse trabalho. Tentando conviver com o semiárido, procurando formas de convivência com o semiárido, que não é fácil. A falta d'água, né, em alguns momentos dificulta. Mas, assim, é nisso que eu acredito. Pra mim é o sentido. Pra mim, trabalhar na agricultura, na agroecologia, é o caminho para tudo que eu acredito. Então, é aqui que eu quero descobrir, trabalhar. Preocupações apareceram. A questão da água, que nos deparamos com esse problema. O nosso projeto, ele teve um intervalo, ele teve uma interrupção na falta da água pelos 4 anos de seca que passamos, e a gente começou também a focar nessa temática ou nessa problemática. Quer dizer, dois problemas que eu falei. O outro problema era a emigração da juventude. A juventude não encontrava mais motivo nem razões para ficar no campo. Ela viu a seca chegando, ela viu a problemática que estava submetida todo mundo e ela buscou a sua tentativa, assim, de sobrevivência. E estava acontecendo a migração muito forte para a cidade. É quando nasce essa preocupação, e essa preocupação nasce já com a nossa iniciativa de começar. Nós começamos, então, já com o Zinho da Hora.
esse projeto, ele veio, o projeto Cozinha da Horta, ele veio no momento certo, no momento exato de implantarmos essa ideia que foi semeada junto com as sementes e que vem surgindo agora com o apoio desse projeto. Né? Esse momento é muito forte para a gente. Para a gente, com as crianças, com os jovens do assentamento e assentamento próximo das comunidades rurais. Quando chegou esse momento de apoio da Fundação Brasil Foundation, junto com a parceria da ADEL, e a ADEL que compreende, que vivencia essa linguagem dessa região do campo, da Caatinga, né? Então ficou, é um diálogo mais fácil, mais tranquilo. Você sabe do que a gente está falando e a gente sabe da proporção desse apoio, porque está sendo apoiado. Então é um momento muito, muito rico para a gente de dar saltos de qualidade, né?